lembrando, pessoal, que esse adubo aqui pode ser usado para qualquer planta. É isso mesmo. Eu esqueci de destacar na minha pitaia aqui, ó. Você pode ter certeza que a sua planta vai adorar, pois esse adubo aqui é incrível. Então, se você gostou do vídeo aí, deixa o like, vem fazer parte da família do Cantinho de Casa vocês também. Meu sonho, pessoal, é que cada brasileiro aí tenha pelo menos uma plantinha em casa. Isso aqui, pessoal, é maravilhoso, isso é uma bênção de Deus. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver alguma dúvida, pode deixar nos comentários aí. Se você faz parte do grupo do Cantinho de Casa, deixa nos comentários também. Aquele abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!